Em 2018, foi inaugurado o Memorial Português no cemitério de Beausoleil, em memória dos soldados portugueses que combateram em França na Primeira Guerra Mundial. A iniciativa foi impulsionada por Joaquim Pires, cônsul honorário de Portugal, em Nice. Agora, a comunidade portuguesa voltou a reunir-se junto ao monumento, lembrando, uma vez mais, todos aqueles que combateram na Grande Guerra. O nosso objetivo é que, todos os anos, vamos tentar fazer esta homenagem, porque é importante para os nossos miúdos novos, a malta nova, conhecer um bocado a história também de Portugal. Os portugueses vieram fazer esta Grande Guerra antes da Europa, que conhecemos hoje, ser o que é. Já antigamente já éramos unidos, os povos da Europa, a França, Portugal, Inglaterra, esse país, todos com um grande ideal, que era a liberdade da nossa Europa. Portanto, é importante uma pessoa passar aqui este dia triste, para não se esquecer da memória. O ponto de fazer esta, ter aqui este monumento, no fundo era para chamar a atenção no sul de França, onde é menos conhecido que propriamente no teatro de guerra, onde o Corpo Revolucionário esteve, que há esta realidade de ter havido soldados portugueses que morreram, de certa maneira, também para os mesmos valores com que a França estava a combater na altura. Ficar por aqui pela inauguração do monumento era pouco. E a ideia é que se pudesse fazer anualmente esta recordação, que no fundo fosse uma oportunidade também de recordar os portugueses neste contexto. É um reconhecimento muito grande relativamente a Portugal, relativamente ao nosso país, relativamente à nossa comunidade e relativamente à nossa participação naquele que foi um dos conflitos sangrentos, fratricidas, que a Europa conheceu. Este memorial aos portugueses enviados para a Flandres na Grande Guerra encontra-se no talhão militar do cemitério de Beausoleil, no sul de França. Nesta cidade, mais de um terço da população é de origem portuguesa. No sul de França, a maior comunidade é em Beausoleil, 5.500 pessoas. Foi por isso que foi feito este monumento aqui nesse sítio, porque o presidente da Câmara, o Monsieur Spinelli, tem uma comunidade importante, e então foi assim que conseguimos fazer aqui esta estátua que fica para a história. Temos alunos das escolas que vêm cá visitar o monumento, que vêm estudar porque que o monumento foi instalado, e isso tudo ajuda à integração. Eu penso que, sobretudo, o entusiasmo do cônsul honorário Joaquim Pires tem sido grandemente responsável porque, digamos, que esta chama não se perca. O momento foi assinalado com a colocação de coroas de flores e com o entoar dos hinos nacionais, francês e português. No final, a comunidade portuguesa e as autoridades locais reuniram-se no almoço convívio no Mónaco.